planets in different places. Sei Maria! Per questo invece di Bruce, perché è una parte di... Eu fiz hoje, mas eu vou fazer minha maquiagem, minha boca. Aumentei que espaço. E vou levar o chapéu na minha cabeça. Minha varinha ela transforma em qualquer coisa, todo mundo. Ventilador, se transforma em transformou, entendeu? Assim, tudo bem. Então eu vou deixar aqui, viu, Marinha? Fica aí com você. Hoje eu vou contar a história sobre o Joy e Maria. É dois irmãos. Eu vou começar com o né? É Joy e Maria. Então, vou contar pra vocês, minha gente, como que era a história de João e Maria. Era dois irmãos, né? É aqui, ó, gente, é o livro que vocês têm que ler, que eu não vou contar o final, não, quem vai descobrir é vocês, viu? Legal, tá legal aí. Então, vou contar. Era dois irmãos que moravam com sua madrasta. E quando eles iam dormir, os dois irmãos, ele escutou a madrasta falando com seu pai, que eram muitas bocas para alimentar, e eles eram bem pobres, então não tinha dinheiro para comprar, né, gente? Então, no dia seguinte, o pai deles ia caçar, então era para deixar eles na floresta. Então, eles dormiram. No dia seguinte, eles foram caçar. E aí, o João e Maria se perderam. E o pai não estava mais lá, né? Mas o João, antes de se perder, tinha deixado migalha pelo chão. Mas os pássaros comeram, né, gente? Você sabe que pássaro era cada coisa que viu, que nem assim. Aí, eles se perderam. Ficaram andando pela floresta pra encontrar a casa do pai, mas não encontrou. Aí encontraram uma casa cheia de doce, gente. Sabe que aquela casinha de doce? E eles foram comendo um pedaço da casa de doce, né? E quando eles entraram, uma bruxa prendeu o João. A Maria teve que fazer toda a limpeza pra o João engordar pra a moça, a bruxa, de bruxa. Essa foi a minha história, gente. Minha nossa, era pra ser muito pouca. Queimaram, ó, não vou nem contar o final, porque queimaram tudo na casa e fez uma baixa. Aí, a Maria tinha que levar toda a água e pedir pra ela esquentar, né, o fogão. Pra eu comer o João, porque ele não tá engordando. Mas não posso contar o final, gente, porque vocês vão descobrir lendo esse livro. Vocês fizeram até uma história de mim, gente. Fizeram uma história de mim, porque eu fiquei com a cara toda hora, toda queimada. Então eu tive que fazer a sobrancelha, tive que fazer a boca, fazer tudo pra ficar toda perfeitinha, tudo de novo. Porque o final, gente, não é bom. Mas espero que vocês tenham gostado do que eu vou falar aqui. Esse livro foi impressão em 2014, né, gente? A Ciranda foi Ciranda Cultural, né? A editora, na verdade. E também a vou ver aqui dentro se tem mais coisa. Ciranda Cultural só tem isso. Né? Aí eu vou contar mais um pouquinho. Então espero que você tenha gostado, ó. Beijo no coração. Vamos descobrir isso daí. Se inscreve aqui no meu canal, viu, gente? Ó, beijo no coração. Essa foi minha história, porque eu invadi o canal do Pintando Sete com Gigi, tá? Pintando Sete com Gigi, se você está vendo esse vídeo, eu invadi pra contar sobre a minha história que aconteceu comigo. E a gente fazer tipo uma cirurgia na minha cara pra fazer tudo certinho. Agora eu vou voar pra você não me pegar. Tchau! Minha Nossa Senhora, meu chapéu caiu. Vamos.